Estamos aqui hoje para falar um pouquinho sobre a construção feita dentro do projeto para semiárido na área de comunicação, né? O que nós fizemos em parceria, conjuntamente em equipe, para visibilizar esse semiárido que é farto, que é lindo, que é vivo, e que tem um bem viver incrível das famílias agricultoras. Eu acho que o nosso papel é muito mais de ter a sensibilidade de olhar para isso e encontrar, oferecer caminhos para que elas possam dizer o que sentem, o que pensam, a visão delas sobre as coisas. As pessoas já têm as suas vozes e eu observo isso muito na questão da juventude, né? Porque a gente tem muitos jovens que fazem muitas coisas interessantes, mas estão ali presos dentro da timidez, né? Daquele lugar, né, subalterno, que é mais mental do que de fato físico. E às vezes só uma palavra, só tipo, não, você consegue, vamos lá, fala aqui. Acho que já tem um avanço. E aí eu acho que a gente deu um salto no fazer comunicação a partir de uma política de desenvolvimento rural gigantesco, porque aí a gente trouxe todo mundo para dentro. E aconteceu isso, né? Assim, com a participação dos técnicos, das equipes de ATC, da própria juventude que estava ali na comunidade já fazendo, já desenvolvendo alguma coisa. A gente está falando de um projeto que engloba muita gente, né? A gente está falando de uma ação em 32 municípios do semiárido da Bahia, que congrega aí 10 entidades de ATC, então é uma grande rede que se soma nessa ação e jamais a gente conseguiria fazer uma comunicação de fato eficiente se não tivessem essas parcerias. Ao longo das atividades que foram sendo pensadas, né, e desenvolvidas nos jovens comunicadores, esse trabalho ele foi uma construção coletiva, né? E isso nos mostra o quanto a comunicação ela está diretamente nos processos da organização social e do poder público, né? De que a comunicação ela é estruturante e ela é fundamental. Então, ela não está somente na função técnica, ela está para além da função técnica, ela está no processo de articulação e de mobilização social para que a gente consiga colocar em prática políticas que vão contribuir para reduzir as desigualdades sociais. No trabalho do projeto Prosemiárido, a comunicação teve um papel principal. Primeiro, para dar visibilidade às ações que a gente tem em campo, né? A gente teve muita visibilidade de tudo que a gente faz através da comunicação. Então, isso foi muito importante. Segundo, o reconhecimento para a equipe técnica, para os agricultores, eles se veem na tela, eles conseguirem se ver, de certa forma, em publicações, em redes sociais. É muito importante isso, é um feedback que a gente dá ao agricultor do que é importante também para ele. Acaba tirando também aquele trabalho da invisibilidade do cotidiano e do dia a dia. Os jovens ACRs, eles foram assim cruciais para várias ações que o Prosemiárido fez durante a pandemia e durante a construção da comunicação, eles foram essenciais. Tanto que o Alan foi um grande parceiro nosso, ele vai dar uma falazinha agora, para a gente saber um pouco mais sobre o que aconteceu, né? Com a pandemia, a comunicação se tornou muito, muito mais presente, né, para a gente, porque tivemos que evitar o contato direto com os agricultores, então tivemos que usar os meios virtuais, principalmente plataforma de reuniões. E o contato diretamente através de uma mensagem do WhatsApp, né, uma ligação. Então, assim, foi um desafio, mas que nos trouxe, né, a importância de um mecanismo virtual para você fazer seu trabalho. Alan foi um dos jovens, por exemplo, que escreveu um artigo para a publicação que foi temática sobre os agentes comunitários rurais, né? E foi muito interessante esse processo, né? E além dessa série, né? Não, na verdade, dessa publicação, houveram as séries de áudio. Na época estava rolando o Prosas do Prosemiárido, né? Que foi um podcast que reproduziu para o virtual as rodas de aprendizagem do componente produtivo. A gente, de fato, trouxe o rádio para o celular, né? E é mais que bom que ela também não saiu dessa centralidade. Inclusive com os jovens comunicadores, que é uma ação que a gente não pode deixar de falar, não, né? Não. Que foi idealizada por Emília Mazei. Falar dos jovens comunicadores não é para mim, não é como falar de uma ação que eu fiz em parceria, que eu ajudei a Emília a construir, nem nada disso. Fala muito sobre minha própria trajetória, porque quando eu entrei no projeto, eu gosto de destacar isso, que eu sou filha de políticas públicas. E durante o processo com jovens comunicadores, eu também me informava. Eu brinquei uma vez em uma apresentação que eu fui a primeira jovem comunicadora formada pelo projeto. E eu me sinto muito, eu me boto muito nesse lugar, principalmente quando eu falo com eles,
porque os jovens estão ali com conhecimento zero ou quase nenhum sobre ferramentas de comunicação. Os jovens comunicadores veio, fez a mobilização, fez o acompanhamento. E o projeto que trabalhou com 10 ferramentas de comunicação me possibilitou e possibilitou a esses jovens a expansão de seus conhecimentos. Ano passado, 2022, recebi um convite de participar de uma das feiras, da maior feira, né, baiana da agricultura familiar. Aqui foi a FEBAFES em Salvador. Fiquei, assim, insegura, porque às vezes a gente tem a maneira de ficar assim, mas eu falei, não, eu vou lá e vou mostrar o que os jovens comunicadores fez comigo. A gente pôde botar em prática o que aprendeu nas oficinas de fotografia, de filmagem. Foi uma experiência muito gostosa de viver, muito legal, porque a gente está ali perto das pessoas, né, que fazem o artesanato, as coisas de frutas, de tudo que vem assim na nossa mão, que é bom para a nossa saúde, né? Assim como os jovens comunicadores mudou minha mente, essa feira também mudou bastante minha concepção, mais do que eu já estava mudada. Carrego dentro de mim um novo assim, legado e valorizar ainda mais minha cultura nordestina, sertaneja, e continuar passando também de geração a geração.